Si te toca, pan, la número uno, cuatro, quité. Puro un dos, un cento y treinta. O papá, tú quité. Nunca si hoy, con fusal, ni yo, te hace todo, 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 la signori ubeguang e também era nosso mesmo, esse mesmo é parte é nosso também, mas já não tem mais importante, importante é mais aqui. Indivíduo aí numa coisa com golo na larucula, no cumprimento e foi até no calente, não dá de onde que tem um tabuleiro de que marca 7.000 quilômetros Pumbuizi para a montanha que não gole. Lelo munyamo lelo kapwedi wakalala usinde dabage wowo wote ketekete uswanga waje baba ndombo shiko wakukuta munyamo lelo si inyamo yajo takala sala ulungo mwene kengo womika ko mbalidi mbala matoko mbizi osomba ko ombizika so somba ko sabaka oju watoko ngwa ka chinyendo wetu ngo luzendo ngo mwene nziyesi kuno etu kutamba tetu ngo mbonya luzendo ngo kwabo isake kweke ndawe jingira simbi yangi simba porando ma soto alulu kalingi ko wetu ko poko kwa tamwe mutemo soto kwa tako wetu ko kadala mwe ma wetu masinde nda mama so pita mu uteka mndombo pere kazi wa mwe wetu ko kalera na mwe wetu mama le wetu ele e mama mwe ukona mndombo wetu ko kolera wetu kutupangira mwene ohungu kale tiku pita ikumbia fike me wala chakukuta nda ohungu le soma ale kila siti soli aka papo kwa kucha nda mutombo phekwa kwakwela mbezi upita abaseze anu abasanga sete anu mbita koko nda uthe tikokolela pa kukalala si ezimwentela mbalazi kwela kumbonge mwe kupitila kwethu umbizi la wa okinindombo mwe nawe tikutuvangela kwete tikuchi nako mbeke lo mbizi yokwa kata ukapi kachinyendo kwethu kachinyendo la ndi mukandombo kandombo kacho wathu sekwacho wathu muwethu mukandombo okokola ndo mbizi ese dambe trabalho mas é quase kame mesmo é dizer dar agora esse dia que foi pior, em 2012. É pior porque devia mesmo largar a girava até aí. E agora assim, com muito sol e a seca, mandamos parar no seu trabalhar. É, que mais de nada, é só arrimbar, tomar conta da lavra, arrimbar com a dona. E é o mesmo, e acabou o ano, esse ano, também o chuveiro começou em 2011. Começar a trabalhar, o chuva sempre nos foge, chuva sempre nos foge. E agora chega e fica nada. Eu lá com o Edu. Para como é que utiliza a lá, nada de nada, só uma baixa mãe dia, um barizado e ajo. Tu bangou o maculhumo, e de medo sumbis. Isso é dia, mas o restante, eu do mangó por nada, melhor, mas só uma baixa mãe dos olhos, a seca continua. Até tempo da cair da chuva, ver que se não cair. Temos que aproveitar mesmo da cena baixa. É. Tem mulher menina, menino que o sol é o solar.
Watundu menemene até tempo inga yishi pusembe liki kumvula utundu menemene waipulishi utoka lingi soropa yengi yoyula otroka la yo lelu tapa menemene kushiki wandala kwa weyo tapa nguo kuma ya wandala kwa weyo tapa kwendi lingi distance inga yakati a participação da comunidade ajudou de a cavar o poço depois ao mesmo tempo conseguiram também de cavar esta vala onde que saiu no poço, até no bairro, no tangue. A comunidade ajudou de cavar a vala, de, conseguiram de fazer mesmo todas as maneiras, juntamente o ACM, conseguiram de fazer essa casa que tem o gerador. Funciona este gerador? Essa funciona para puxar água. Resina com o gasóleo. E o gasóleo, no tempo, tinha nesse terceiro um tambor, agora não está a trazer mais. O povo está a se rascar, o povo se rasca um bocado de dinheiro, entrega no sopa, é o sopa, fala com o CM e vai-me buscar um tambor, faz favor, não tem cá. Está aqui, o tambor está cheio. É o povo que comprou. Primeiro o tambor vem no estado. E aquele que vinha no estado, feijó, não quer entregar no povo. Cada um entrega 200. Não vai. Água é boa. A gente assim, se não, a máquina não trabalha, não temos água. Vamos chover. Depois o CIM começou a trabalhar. Fiz em 2 chavalizes, em 2 lavagens. Cada lavagem tem 5 torneiras e 4 tanques. Lado um do outro, não vai. Papá utilizam para aqui na aldeia ou na comunidade terem água? Eu vou no administrador. Tenho documento em casa, tenho a mapa em casa, tenho mesmo esse gerador, tenho o livro dele em casa. Eu vou pedir no administrador, chamar o próprio técnico que sabe se montar essa máquina. Tem que vir. Tenho muitos técnicos, não tenho. Valeu tudo, anda com o golo, lambro galho, a mamãe está tudo aqui para a gente, lá está teto, cuida com a estrada, cuida com a lambro água, já que se sempre.
Yenda jambo tikinu kavoi monami watetima laka shema hondi. Kiwa monu wetu pasanja wetu okonja okiriende. Kapo mama mbata jalo dokungolo shwetro lombu longer longer alifika saka emonzi. Dikajobo so makura dulanja ala kufolo nga. Pala la homu kashihi. Pala la homu kashihi. La homu shacho mani nguru bya bana sayem. Bya nguru bya bana sayem la lamburu shacho. Eh kwa la homu shacho kama ngocha nje atambola kya. Angu atambola kakambeko. Awakambeko nsikubosa kwa baneka. So kwa baneka ta baneka bikonda. Kimu aperia hanutema. Woshu kwa kapo kori yangu ye kuipalo ye panyalu takisi. Ua deixa a lavra porque o dinheiro agora é que está a facilitar de comprar óleo, sabão, muitas coisas no dinheiro. Porque na lavra, mais ou menos aqui já não temos negociando. Negociando é só uma semana, a veio traz peixe, a troca do peixe, a troca do peixe a bombou, outras coisas normais. Mas para conseguirmos o bom dinheiro para nós, de conseguir de comprar umas boas coisas, só tem que ser na empresa. Na lavra sai o produto, no caso do bombô. Sai o bombô para vender. Só que nós aqui não temos os negociantes onde vamos vender o bombô. O transporte daqui para Kibala, 400. 300 a 400. O melhoramento da nossa vida, a primeira coisa, no caso de ter dinheiro, é bom, porque agora eu posso ficar doente, já consigo ir na Kibala. Dentro da minha casa, o que eu quero já consigo de comprar. No caso das coisas, temos as crianças que estudam, compramos os cadernos, lápis, as batas, outras coisas que as crianças também precisam. Na nossa vida, nós assim, o homem, bastou ter já a costela, a mãe, a esposa que anda aí na lavra. O homem é que vai na empresa. Mais ou menos. Lá na fazenda fizemos buscado. Aí vem com as famílias, recolher batata, aí vem arrancar feijão. Trabalhamos tempo chuvoso na lavra, mas esse tempo seco assim, podem fazer buscado lá na fazenda. Porque na lavra é mais bom, você trabalha mandioca, só já que aqui mandioca não está a dar. Porque na fazenda só vai lá tempo seco, assim se está a chamar buscado. E você vai lá fazer um buscado assim, para ver se está lhe dando ajuda. Tá andando muito e falamos para aí, tu muapa. Porque o Google está aquele que vive lá por tempo e guerra, mas tu também é que moche. Hoje o lelo, o lagia tu que é capaz, o chavariz é do guia, o meme tu ia mumbala. Governo eu é de mueni, puto cu o atim pela mesa, mas você sabe que da mueni que fica. O meu tapete lá ligueira, o tilis lá mutumba, lelo até tu que é mulher, fogueiro é tu que uapa. Já chegou em gogi, diga, já chegou mueni para o mundo, tá ambila, lelo tá falando, lelo tu lhe uapa. É só hoje todos chegam, tu acabou de vingar do mutumba, o fogo para mueni tete. É só negócio, cadê tu cuyu lá, o rei Itália cadê? Itália cadê? Mumbala fala de ti. Tu ranja lá, posso mungar de ti, tu acuí para logo, tá somando negócio, tu pega mumbala. Mas já chupou eu, tá andando mumbala, tu fala muapa, tu pega lá mungo, pelo menos. E de pé de passada, mano, ele já tocando com mongua, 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 m